Ô Alex, acho que eu vou no shopping. Ô Alex, você quer. Alex, acho que eu vou no shopping. Você quer gravar hoje de noite? Aliás, você pode gravar. Ô Alex, acho que eu vou no shopping agora. Daqui a pouco, volto daqui tipo uma hora, sei lá. Você pode vir de noite pra gente gravar? Ai, meu Deus, não. Não. Não.